E aí galera, tudo bem com vocês? Estamos de volta com mais um vídeo aqui no canal Rise Gamer. A gente está trazendo aí apresentando, melhor dizendo, né galera, a atualização aí do mapa Estradas do Brasil. Tranquilo? O mapa foi atualizado aí mais uma vez, versão agora 1.5.1, tá? Teve algumas correções aí no clima, teve algumas correções aí em paredes invisíveis que tinha no mapa. Tá bem mais top agora, tem a opção de você estar usando o clima do mapa separado. Se você não quiser, você não precisa de ativar, usa só o mapa aí se você achar que ficou pesado o jogo aí pra você, beleza? Com o mapa. A gente tá aqui parado num posto aqui, ó. A gente tá aí com a nossa Mercedes marota, linkada aí no baúzão do LS Mods lá com a skin da Coca-Cola. É, vai estar na descrição aí também o download pra vocês dos mods aí que eu tô utilizando agora. Então galera, o intuito do vídeo aqui é apresentando aí o update do mapa, né? Vamos abrir o mapa aqui para vocês darem uma olhada. Esse aqui é o mapa Estradas do Brasil, tá? É um mapa bem leve, bem legal de rodar nele, galera. É um mapa muito top, viu? Recomendo demais aí para quem, principalmente para galera que tem um PC mais fraco aí, ó. É top demais o mapinha, hein? Ele é leve, roda de boa e é show, hein? Dá pra se divertir muito no mapa, tem uns trechos bem legal, que esse trecho aqui mesmo é top demais, ó. Recomendo. Então, vou rodar um pouquinho aqui, só pra vocês darem uma olhada. Vai baixar o mapa, galera, tem que fazer um perfil novo, tranquilo? O mapa é standalone, ele substitui o mapa aí, ele retira o mapa original. Então faz um perfil novo, dá uma lida lá nos arquivos que vem junto com o mapa pra você ver como que faz, mas é tranquilão, cria um perfil novo. Na hora que for escolher lá, você muda de Europa para Estradas do Brasil.mdb, beleza galera? Mas tem um tutorial aí no bloco de notas aí, é só você seguir que dá certinho. Então tá aí, atualização. Nós estamos aqui na cidade de Jequié. Vou rodar um pouquinho aqui, vou até pegar, vou marcar esse trecho aqui, vou até passar por esse trecho aqui pra gente ver de qual é, hein? Então, vocês acompanham aí junto comigo. Colocar meu GPS maroto aqui pra dentro da cabine aqui, né? E vambora. Nós estamos vazios, galera. A gente acabou de descarregar ali. A gente tá aí com o nosso reboque próprio. A gente tá prestando serviço pra Coca-Cola. Sai aqui na Mara Maciota. Tá muito top esse mapa, galera. Muito top mesmo. Também aproveitar e agradecer a galera que tem acompanhado o canal Rise Gamer, que tem acompanhado nossas lives. Normalmente a gente tá abrindo live a partir das 22 horas. A gente tá indo aí até lá pras 2, 3 horas da manhã, às vezes, aí com a live. Quem quiser colar com nós aí no canal, quiser participar de comboio, multiplayer, ou até mesmo zoar com a gente aí nas lives, é só colar, hein? Olha aí, ó. Top demais, hein?
Tamo botando pressão aqui, hein, galera. Vambora. Tamo vazio mesmo, vamos acelerar. É top, hein, galera. Então é isso aí, galera. Mapa Estradas do Brasil, versão 1.5.1. Mapa aí gratuito, funcionando aí na versão 1.32 do Euro Truck Simulator. Testei aqui vários reboques, tá funcionando de boa nele. Pack de reboque, pack de... os packs de carga aí que tem saído ultimamente aí pra usar com reboque próprio, funcionando também. Achou o mapa, hein, galera. É só baixar e curtir, o mapa é levezinho. Ó. E a rota continua, eu marquei ali naquele ponto. E continua o trecho aqui, ó. Foda, hein? Eita! Que top, hein?
Então é isso aí, galera. Espero que vocês tenham curtido o vídeo. Deu pra mostrar um pouco aí. Essa rota aqui, ela é longa. Dá pra você rodar bastante aqui. Dá pra, agora com o reboque próprio, você pode pegar a carga lá e mudar a rota dentro do mapa ali pra você rodar com o seu reboque. Ficou muito top. Então, a galera que curtiu o mapa aí, vai lá, baixa. Versão 1.5.1, mapa Estradas do Brasil. Mapa gratuito aí, Euro Truck Simulator 2. Versão 1.32. Valeu? A galera que acompanha o canal, mais uma vez, muito obrigado. Tamo junto, valeu. Rise Gamer, fui!